Como lidar com a revelação do assassino ou solução do mistério de uma forma satisfatória? Tá. Primeira coisa, construa uma motivação plausível. Tá. A motivação do assassino deve ser coerente. Coerente com o quê? Com a personalidade, as ações dele ao longo da história. Né? Às vezes a gente só entende um crime dentro de uma história policial quando a gente descobre qual que era a motivação. Ou do, do personagem que cometeu o crime. Então isso é fundamental. Outra coisa. Dê pistas sutis. Né? Retroativamente. Revele pequenas pistas. Que levem a identidade do assassino. Permitindo que os leitores percebam. Que os sinais estavam lá. O tempo todo. Né? Então. É, isso é importante no romance policial. Não entregar tudo de bandeja. Né? Mas e aos pouquinhos a conta-gotas e liberando as informações para os leitores.